12h14. Aumenta esse som, Ricardo. Teve festa do Cupuaçu no fim de semana, né? E foi um verdadeiro sucesso. Sucesso. Mais de 200 mil pessoas que estiveram em Figueiredo para celebrar a 28ª edição da festa do Cupuaçu. Sabe quem foi para lá conferir? Imagina só essa bagunça. Vanderlei Modesto. É ele que traz os detalhes pra gente na reportagem. Fala aí, Vanderlei, o homem do sapato azul. Looking at me. All she wanted was to go to the sea. Don't worry, cause I'm not afraid. Durante o dia, os turistas e os filhos de Figueiredo se deleitaram nas águas da cachoeira do Urubuí, que esse ano recebeu aproximadamente 15 mil pessoas. Parece que todo mundo resolveu vir no único dia, no domingo. Olha só como é que está a festa aqui na Cachoeira do Urubuí. Tem palmeirense, tem flamenguista, tem fluminense, tem vascaíno e tem gente que está indecisa, ainda não sabe por que time torce. Só se sabe que está na 28ª edição da festa do Cupuaçu. Você veio de onde? Manaus. Qual o nome? Gabriel. Qual o time? Flamengo. Você veio de onde? Fortaleza. Qual o seu nome? Matheus. Direto pra festa do Cupuaçu? Direto pra festa. Alexandre Figueiredo. Massa demais. Tudo bem? Tudo bem. Qual é teu nome? É Diogo. Nome artístico? Alessa Furacão. Alessa Furacão, você veio de onde? Belém. Belém? E aí, quem tá gostando da festa do Cupuaçu? Gostei demais. Qual é a determinação da Polícia Militar nesse momento? Como é que são as ocorrências? O papel da Polícia Militar é o papel preventivo, né? E atuar de forma repressiva. Caso haja necessidade. Mas até o momento tudo tranquilo? Até o momento tudo tranquilo. Só as ocorrências de praxe que a gente já estava preparado para atender. À noite, a Praça da Vitória, no centro da cidade, foi o ponto de encontro dos turistas e filhos de Figueiredo, que tiveram o privilégio de assistirem de graça os shows das atrações nacionais convidadas para a 28ª edição da Festa do Cupuaçu. Na primeira noite, Luan Santana. Na segunda noite, Roberta Miranda. São tantas coisas, temos até plateia contra. Na terceira noite, Matheus e Cauã. E na última noite, Zeca Pagodinho e Geraldo Azevedo. Dona da minha cabeça, ela vem como um carnaval. A Rainha do Cupuaçu 2018 foi Jéssica Neri. Este ano, a 28ª Festa do Cupuaçu recebeu um público de aproximadamente 200 mil pessoas durante os 4 dias de festa. Programa agora, Romero Mendonça, no SBT, na 28ª Festa do Cupuaçu. Prefeito, uma avaliação até agora dessa festa, que traz 5 atrações nacionais, o público comparece em massa. Tem gente de Fortaleza, gente de São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, do Brasil inteiro aqui. Avaliação muito positiva. Haja visto o número de pessoas que se encontram no município de Presidente Figueiredo. Hoje, no domingo, nós temos que levar em consideração o movimento de sexta-feira, o movimento de sábado, o movimento de hoje e o de amanhã, que nós encerramos esse grande evento. Eu quero dizer, isso mostra o potencial turístico do município de Presidente Figueiredo. Haja vista que nós estamos recebendo mais de 200 mil pessoas no município. Com certeza, é o maior evento de todo o estado do Amazonas. Com imagens de Vinícius Modesto, reportagem de Vanderlei Modesto, voltando para casa para o programa Agora. A estrada, gente, tá boa desse jeito mesmo, tá? Essa estrada tá show, viu, a cidade do Presidente Figueiredo? Viu como a cidade tá organizada, bonita? As árvores todas podadas, cortadinhas. Esperamos que se mantenham assim. E a gente viu aí um super show nessa 28ª edição da nossa festa do Cupuaçu, que foi maravilha. Por pouco, faltou pouco pra eu não ir. Faltou muito pouco pra eu ir, ou melhor, faltou muito pouco pra eu ir. Quase desbanquei por lá, mas acabei indo pra Novo Airão.
Um grande abraço para todo mundo de Presidente Figueiredo, região metropolitana de Manaus, e que recebe o sinal da nossa TV em tempo e está aí fazendo essa festa maravilhosa, e é a representação da nossa natureza. Essa natureza que todo mundo quer conhecer, essa natureza que todo mundo quer ver, essa natureza que faz parte do nosso Amazonas. Um grande beijo a todos de Presidente Figueiredo. 12 horas e 19 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade. A gente continua falando do interior, mas dessa vez não é notícia boa não, viu? É notícia chata. No, ronda policial da 3ª Unidade Prisional de Coari destruíram celas e pularam o muro do local. Alguns estão foragidos. Quem traz os detalhes? Parece que um já foi recapturado, viu? É isso mesmo, Bruno Fonseca que traz os detalhes. Bruno? Olá, Márcia. É isso mesmo. Pelo menos 11 detentos conseguiram fugir da unidade prisional de Coari. Segundo a polícia, por volta das 5 horas, foi informado que os presos de um pavilhão estavam fugindo da unidade prisional, pulando o muro do presídio. Os internos serraram as barras de ferro de grade de duas celas e também as grades de contenção do pavilhão e tiveram acesso ao pátio. Com apoio de cadeiras e uma estrutura de concreto, tiveram fácil acesso ao muro. Os policiais fizeram a contenção para evitar uma fuga em massa e reconduziram os presos que estavam nas celas destruídas para um outro local dentro da unidade prisional. Márcia, os policiais recapturaram Márcio Martins Saldanha na residência dos pais dele no município. Após o ocorrido, foi realizada uma recontagem dos internos e uma revista em todo o presídio para achar os pontos vulneráveis e procurar objetos que pudessem ser utilizados em outra fuga. A polícia agora está atrás dos fugitivos. Bruno Fonseca para o programa Agora. Obrigada, Bruno. O ponto vulnerável é a permissão de entrada de materiais que podem ser usados para uma rebelião, que podem ser usados para uma fuga, como aconteceu agora. Porque vejam, eles não serraram aquela grade com a mão, óbvio que não. Eles serraram com uma serra. Como entrou? Quem permitiu? É isso que tem que ser avaliado, é esse que é o ponto vulnerável. Infelizmente, o ponto vulnerável acaba sendo a mão de obra, a pessoa. Quem é essa pessoa? Se parente, se agente, se sei lá o quê, sei lá quem, não se sabe. Aí é que vai caber as investigações, para que as investigações apurem e se chegue a uma responsabilidade. Mas preso não tem esse privilégio e esse acesso de lá de dentro da cadeia sem que alguém leve para eles ou sem que alguém permita que esse material chegue até eles. A polícia prendeu nessa madrugada uma dupla no momento em que elas tentavam roubar uma moto. É, estavam empurrando a moto lá no João Paulo, Zona Leste. E a gente vai, aliás, eu já chamei esse material aqui, viu? A gente já trouxe pra você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, 12 horas e 22 minutos. Nós já trouxemos esse caso aqui, inclusive a polícia pegou com a mão na massa, né? E ainda desarticulou um laboratório de drogas. A gente tá trazendo aqui na nossa ronda policial do programa da comunidade e vamos trazer pra você. Aí ele esquece governar. Me dá ideia, diretor. Me diz aí o que está vindo pela frente, né? 12 horas e 22 minutos, aí ele diz o que está vindo. Segredo do cofre, roda a vinheta. Olha, você que está do outro lado acompanhando o programa, 12 horas e 22 minutos, a dica é... Ele tá achando que do jeito que ele tá ali, ele entra e me guisa todinho, eu sei como é que é. Ele tá me imaginando, né? Daquele jeito, né, irmã? Olha, você que tá do outro lado acompanhando o programa da comunidade, já deu dica, já teve dica. Deixa eu dizer uma coisa pra você. Cabo, tira esse som aí, tira esse som. Pelo amor de Deus, eu preciso dessas dicas, tanto quanto você. Atenda esse telefone animado. Estamos pra Alvorada. Estamos indo pra Alvorada agora. Diminui o volume do televisor, diminui, me ouve só pelo telefone, tá bom? Eu preciso dessa dica também, tanto quanto você. Atenção! Alô, Alvorada! Oi? O que é que se corre? Meu Deus do céu! Isso é golpe baixo dessa mãe. Essa mãe... Olha como essa mãe é baixaria, Ivanildo. Ivanildo, pronuncie-se com relação a essa ligação agora. Ivanildo, Ivan. Fale comigo, Ivan. Pode com um negócio desse, Ivan? Fala, Ivan. Tu pode com isso, Ivan? Não. Não pode, né? Tu não pode com isso. Tu vai dar a dica, Ivan? Dá a dica, Ivan. É uma criancinha, Ivan. Dá a dica pra criancinha. Olha, que isso não se repita. Hein? Só pode participar maior de idade. É baixaria fazer isso com a gente.
Eu vou dar outra chance pra fazer a festa. Fala com a mãe. Bebezinho, chama a tua mãe aí. A tua mãe. Chama a tua mãe. Oi. Quem tá falando? Oi. Quem tá falando? Alessandra. É Alessandra? Isso. Alessandra, que baixaria essa tua, Alessandra? Olha só, Alessandra. Vamos lá. Quem tá em casa contigo agora? Eu, a minha filha. Só tá você, a bebezinha? Aqui no quarto só. Tá minha mãe, tem minha tia. Todo mundo eu vou lá. Falar alô de novo pra tu fazer a festa e ganhar a tua dica, hein? Atenção. Alô. Por mim, valeu. Diretor, essa pessoa que nos fala. Diretor, essa pessoa que nos fala. Diga-me, diretor, a dica de Alessandra do Alvorada. Ele tá pensando que ele também não lembra, Alessandra. Diz a dica, diretor. Mas... Hã? Não tem o número... Zero. Zero? Não tem o número zero. Atenção, não tem o número zero. Alessandra, é contigo. Me dá quatro números, vai. Quatro. Atenção. Quatro. Sete. Sete. Três. Número três. Nove. E o número nove? Será que ela acertou? Não, ela acertou, Alessandra, que falou com a gente lá do Alvorada. Aqui dentro desse cofre tem um vale-compras no valor de R$500 da loja Variedade Salmo 91. Você liga pra gente, atende o telefone animado pro diretor poder dar a dica. E aí você que tá do outro lado, acompanha com a gente aí todas essas oportunidades de premiação que a gente traz pra você. A gente vai lá pro Morro da Liberdade. Atenção, atenção, Morro da Liberdade, alô! Oi, Márcia! Boa tarde, querida. Boa tarde. Quem tá falando? Caliandra. Aliandra? Caliandra. Caliandra, me dá quatro números, Caliandra. Vai. Tem dica? Caliandra, a regra é a seguinte. Volta aqui pra mim. Olha, Caliandra, a regra é a seguinte. Fez festa, ganhou dica. Não pode dizer alô, tem que fazer festa. Ah, tudo bem. Aí eu acho que a gente tá com fome, nós duas, né? Não. Tá com fome, não? Eu tô. Não. Então me dá quatro números, vai. Dois. Dois. Cinco. Cinco. Dois, cinco. Oito. Oito. Seis. Meia dúzia? Isso. Atenção, não acertou. O diretor já disse... que eram quatro números, um era pai, vinha pimpa, ímpa e ímpa. Daqui a pouquinho tem mais premiação pra você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Olha só, eu tomara que você ganhe esse segredo pra poder presentear a sua mãe, porque o Dia das Mães tá chegando. E com ele, promoções nos centros de compras. Mas olha só, acreditem, tem gente que ainda não sabe o que vai dar pra matriarca da família. Eu já sei, a matriarca me deu um golpe que eu vou te falar, viu, mãe? Me deste um golpe, mas os lojistas esperam um crescimento nas vendas nesse período. A gente espera que crescer a venda, aumentar a venda em época do comércio, melhora a nossa economia. Vamos acompanhar na reportagem. São mais de 67 milhões de mães no mundo inteiro. O segundo domingo de maio movimenta os centros de compras da capital. Neste shopping da Zona Norte, são esperados pelo menos 35 mil pessoas por dia. Um crescimento nas vendas de 10% só nesse período. Nessas datas, nós preparamos campanhas, né, que sejam atrativas ao consumidor, porque a data por si só já é atrativa, mas com mais um incremento, um sorteio, ele traz o consumidor para dentro do centro comercial. As lojas investem em promoções. Aqui as rasteirinhas e sapatilhas custam a partir de R$ 49,90. Quem gasta mais de R$ 100 tem desconto de até 60%. O Dia das Mães ele se torna o segundo dezembro, né? A expectativa tende a aumentar relacionada ao ano passado, que as vendas aumentem 10%, né? E o shopping ele fica movimentado. É sempre bom a gente presentear também as nossas mães, que são as pessoas mais importantes da nossa vida, com um calçado, uma bolsa. Esperamos realmente um crescimento agravante de 10% com relação ao percentual ano passado, uma vez que o Dia das Mães é um mês que fomenta e aquece
o mercado varejista no ramo de calçados. De acordo com a Câmara de Dirigentes Lojistas de Manaus, o crescimento nas vendas neste período deve aumentar em 2,5% em relação ao ano passado. Produto tem, mas o consumidor ainda está na dúvida no que comprar. O que você está pensando em comprar aí no Dia das Mães para tua mãe? Ah, não sei, ó. Uma TV, eu acho, por aí. No momento, não sei não, parceiro. Ainda não tem na mente? Não. Eu sei que ela merece muito, bastante, mas no momento, não tenho em mente. Ah, eu tô pensando ainda o que eu vou comprar. Não tem nada em mente não, mas eu acho que um fogão ela tá precisando renovar. Amanda já sabe o que comprar nessa perfumaria. As embalagens são diferencial por aqui. A adolescente adiantou que vai levar a mamãe para comer pizza, mas mantém um segredo sobre qual vai ser o presente. Tô pensando assim, um cineminha básico, assim, com a família, né? Comprar uma pizza no dia, bem pra ela se sentir especial, porque ela é muito especial pra mim. Essa advogada pesquisa o que comprar nesse shopping na zona centro-sul da capital. Ela deu uma olhada nessa joalheria, mas estava apenas acompanhando o irmão. Antes de comprar qualquer coisa, o importante é pesquisar. A gente primeiro faz a pesquisa, né? Primeiro a gente orça, tem que fazer orçamento, tem que ter todo um planejamento e fazer a pesquisa de preço para que a gente possa aliar a qualidade ao preço do produto. Aí quem não é mãe não ganha nada, né? Eu não ganho nada. Quem mais vai ganhar presente dessa TV? Não tem problema não. Quem mais vai ganhar presente dessa TV? Diga-me. A mãe das multidões, né? Aí o Cris, até o Cris veio de lá direito rindo, olha. A mãe das multidões, nossa querida Meixa Piama, vai ganhar 6 presentes. Aplausos. Que até os dois filhos dela que estão desaparecidos, né, que ela não registrou, vão aparecer. Vão aparecer. Karina também vai ganhar, viu? Karina também vai ganhar primeiro. Vai ganhar. Já tem 3 filhos, já tem um outro vindo pelo caminho aí, viu? Karina Amazona também vai ganhar vários presentes do Dia das Mães. Porque ela tem mãe dela e mãe de agregado, só pra avisar. 12 horas 31 minutos, 12 32 agora. Você que tem do outro lado acompanhando o programa. Olha, é extrema. São 8 dos agregados? Ah, e ela tem 1, 2, o terceiro tá a caminho. E mais. Olha, Karina tá ganhando de ti, hein, May? Karina tem 8. 8. Tem os 5 do marido e mais o terceiro que tá vindo a caminho e ela tem mais 2. Essa vai ganhar presente. Essa vai ganhar presente. Eu quero ver, hein? 12 horas 32 minutos. Período de compras e período de comércio, esse período de datas comemorativas é extremamente importante para o comércio aquecer. Dinheiro circulando gera emprego e renda. Então é por isso que o comércio se envolve, faz festa e coloca tanta gente envolvida aí para poder fazer essas compras. E sabe o que mais que tem que o comércio está comemorando? Copa do Mundo! Começa no dia 14 já os jogos, viu? E o comércio de Manaus já está se preparando, e se preparando muito. Porque além dos produtos tradicionais como chapéus, bandeiras e camisas, os televisores e os álbuns de figurinha também impulsionam as vendas. Vamos acompanhar na reportagem. A Copa do Mundo é um evento esperado pelos empresários do atacado e do varejo aqui em Manaus. Agora é apostar nas vendas de produtos com as cores verde e amarelo. A autoestima do nosso povo quando vê a música do Brasil, a seleção em campo, com certeza as pessoas vão comemorar. Isso vai ajudar o astral do nosso povo que está precisando disso. E também o comércio vai ser movimentado. Rosana aproveitou que o movimento ainda está calmo e adiantou as compras dela. Vamos entrar no clima, colocar bandeiras, fazer algumas coisas com fitas também, colocar na cabeça, colocar tiara, peruca. Vai ser aquela festa, né? Inclusive eu vou convidar até os vizinhos para comprar também, logo antecipado. Essa outra loja investiu pesado. Tem chapéu, bandeiras e até buzinas. A expectativa é de boas vendas. Estou com muita esperança que a gente tenha uma boa Copa, que o Brasil ganhe para a gente poder vender. Porque eu estou preparada. Segundo o presidente da Fecomércio, o que vai aquecer mesmo a economia é a venda de bens de consumo duráveis. A televisão toma frente dessa estatística, que registrou o aumento de produção de 41,1% em comparação com o mesmo período do ano passado. Com relação à Copa, o segmento que teve o melhor desempenho foi o bens de consumo duráveis. Por que os bens de consumo duráveis? Porque eles dependem de crédito. E também depende da taxa de juros. De vez que o segmento de televisores
teve um crescimento muito bom, bem acima das expectativas. Enquanto os comerciantes esperam o mercado aquecer, essa banca de revista não tem do que reclamar. A venda de álbum de figurinhas oficial da Copa é um sucesso. As vendas estão melhorando muito, assim, porque a primeira vez veio uns 50 álbuns, eu vendi rapidinho. Foi tanto que chegou a faltar, aí eu solicitei, aí eu demorou um pouquinho, mas quando veio de novo, eles mandaram um capa dura e mais 50, vamos dizer assim, e está vendendo. Desde sábado, que eu vendi muito, ainda continua vendendo, e o pessoal estão procurando, assim, a venda está boa mesmo. A Copa do Mundo começa dia 14 de junho. Até lá, os comerciantes ficam na expectativa da melhora no movimento. Olha, o melhor dessa época de Copa do Mundo, eu me lembro muito bem que eu fui fazer uma reportagem em uma livraria, que tava um monte de mesa com todo mundo reunido para completar os álbuns. Pense na alegria que era, todo mundo ali na concentração. Olha, o pessoal leva tão a sério esse negócio de álbum que eu vou te falar uma coisa, viu? Meu vizinho lá com a minha vizinha quase teve hack to play lá na casa dela porque ele achou que ela tinha perdido o álbum da última Copa. Agora, gente, é muito legal, né? Porque cria aquela expectativa em achar a figurinha que tá faltando no álbum. É muito show. Eu gosto muito. Fora que o comércio também vai aquecer, porque é bom é torcer, é caracterizado. Nada de negócio de torcer, largar de qualquer jeito, não. E por falar em Copa do Mundo, por falar em ornamentação e torcer caracterizado, essa caracterização começa pelas ruas aqui da capital. Há pouco mais de 40 dias para a maior competição de futebol, todos os trabalhos ali já começam a ser intensificados. É bandeirinha, é muro pintado, é o chão desenhado com bandeira, é tudo isso e muito mais que a gente encontra por aí. Vamos acompanhar a reportagem. É um sobe e desce no andaime, serra aqui, sol dali, uma verdadeira linha de produção. E aos poucos o verde e o amarelo mudam o cenário das ruas. Mas olha, para chegar neste resultado tudo bonito, alinhado e muito colorido, o trabalho começa aqui embaixo. Os moradores fazem o molde das figuras no asfalto, começam a fazer a estrutura de ferro. E assim que essas estruturas ficam prontas, elas sobem e começam a receber as bandeirinhas. O Rainer é responsável pela soldagem e parte elétrica. A montagem também das bandeirinhas, a gente vai dando auxílio, qual é a escolha que vai ser, onde vai entrar, porque tem pessoas que sobem e vê a estrutura, mas não sabe executar o desenho, né, com as bandeirinhas. Então a gente já vai dizendo com a instrução como vai ser. Não é à toa que a fama da ornamentação na Rua 3 do Alvorada 1, na Zona Oeste, vai longe. Cerca de 60 mil reais são gastos na decoração, tudo arrecadado entre os moradores. Cada morador vem e ajuda, entendeu? Com trabalho ou com alguma quantia. E a gente faz bingo, rifa, estamos querendo fazer feijoada. Ornamentar a rua para festejar a maior competição de futebol, a Copa do Mundo, já virou tradição. Beatriz mora na comunidade há 6 anos. A visão da laje da casa dela impressiona. Olha só esta foto na Copa de 2014. Dá para ter uma ideia do sentimento, né? A emoção é enorme. Eu sou moradora desse local aqui, então a minha laje pega totalmente a rua, maravilhosa que fica, agora que está em construção, né? Mas depois que ela fica completa, é uma emoção enorme. Já na Praça 14, na zona centro-sul de Manaus, os trabalhos estão um pouco atrasados. É porque quase que este ano a tradição não ia se repetir. Além da dificuldade financeira, um dos coordenadores da ornamentação faleceu em 2015. O seu Tonico, amante do futebol, teve um infarto jogando o campeonato de bairro. A gente estava passando por um momento difícil, aí a gente fez essa reunião junto com os moradores, tal, com a comissão, aí a gente decidiu fazer a rua, homenagear o menino que faleceu, que é o Tonico, conhecido como Tonico. Mas para a alegria de todos, a Rua Santa Isabel vai receber as cores do Brasil. Uma das mais famosas da capital quando o assunto é a seleção brasileira. O filho de Tonico, o Yuri, lembra bem como o pai ficava nesta época. Ele se dedicava no máximo, a gente madrugava aqui nessa rua, tanto para deixar o teto bonito, como o chão também pintado, tudo perfeito. A dona Terezinha ficou alegre em saber que vai ter festa. Ela é a moradora mais antiga da Praça 14. Então, a alegria que a gente tem aqui, né?
Todo mundo festejando a Copa. Todo mundo gosta, tudo é igual aqui, não tem um melhor do que ninguém, né? Tudo, os vizinhos, tudo são bem de vida, tudo coopera com tudo que for preciso aqui, a gente está sempre aqui à disposição. A previsão é que até o fim do mês, as ruas 3 do Alvorada 1 e Santa Isabel, na Praça 14, estejam decoradas. Locais que devem receber mais de 10 mil visitantes nos próximos 45 dias. Eu sou Ivan, eu tava pensando nisso agora. Ivan, diz pra mim no final da reportagem, tô com medo do 7-1. Chega, sobe um frio na barriga com medo dessa história. Você não vai se repetir. Não vai. Nada disso. Nós vamos ganhar dessa vez. Nós vamos ganhar. Vamos crer, vamos confiar, porque brasileiro nunca perde a esperança. 12 horas e 40 minutos. Deixa eu mandar um beijo pra Natália Soares, do Viver Melhor, que tá fazendo 7 aninhos. Um beijo, Natália! Um grande beijo, feliz aniversário para Joyce Castro, do Alfredo Nascimento, é isso, né, diretor? Alfredo Nascimento, que também tá fazendo aniversário hoje, 18 anos, não sei quem é a Joyce, é da frente ou de trás? Acho que é da frente, né? Da frente tá com cara. A da frente, 18 aninhos, e alunos de uma faculdade ali, da João Batista, faculdade de enfermagem, que estão acompanhando o programa pelo Facebook. Cadê a foto dele? Cadê a foto? Olha só isso! Diretor, olha isso, que lindo! Parabéns pelo bom gosto! Obrigada pela audiência. Vamos pro intervalo com fotos no nosso WhatsApp. Daqui a pouco a gente está de volta. Beijo a todos! Agora é com você, é só me responder. Dá uma pausa no som que é pra eu dizer. E essa boca aí. 12 horas e 41 minutos. Daqui a pouquinho a gente vai pro intervalo. E vai pro intervalo também com fotos do nosso WhatsApp. Ok? Posso ir agora? Então solta as fotos do nosso WhatsApp. Vamos lá, daqui a pouco a gente volta.